Fala galera do meu vasto mundo, aqui quem fala é a Tris. Sim, gente, já faz muito tempo que eu não apareço nesse canal. Sim, vocês sabem como funciona esse canal? Com certeza. Se vocês acompanham os outros vídeos, vocês sabem que eu demoro bastante para postar vídeos. Porém, hoje, gente, finalmente, depois de muito tempo, agora a gente vai ter finalmente um unboxing para vocês que estão aqui, ó. Vocês devem já ter visto essa maravilha aqui atrás de mim, que é a Barbie de aniversário de 60 anos. Provavelmente a ring light vai dar reflexo na caixa, mas a gente vai fazer unboxing dessa belezinha aqui que eu comprei esses dias lá pelo Mercado Livre, né? E, gente, perfeita, cara, sem palavras, não tenho o que falar, ela é muito linda. Então chega de enrolação, porque eu já tô esperando há 3 dias só pra me poder abrir essa belezinha aqui. Então, vamos lá. Gente, eu mudei aqui o ângulo da câmera pra gente ficar aqui observando melhor, tá? A caixa dela é bem simples, tá? Então, não tem muito o que falar da embalagem, apesar de que essa parte aqui me lembrou muito a inspiração da Barbie dos anos de 1950, né? Aquela primeira que tinha esse maiô com essa mesma estampa aqui, né? Então, eu já vou abrir logo a caixa, tá? Como eu falei pra vocês, eu comprei pelo Mercado Livre. Eu provavelmente vou dar uma adiantada nessa parte para vocês não ficarem muito tempo aqui vendo essa parte de retirada da caixa. Como vocês viram aqui atrás, vem o certificado e uma base, né? O mínimo que a gente espera, né? Afinal, é uma boneca que foi né? Ela foi feita para o aniversário de 60 anos da Barbie, né? Que foi ano passado, se eu não me engano. Não, foi em 2019. Ela completou 60 anos, né? A gente já tá em 2021, então já tem 2 anos. 2 anos paquerando essa belezinha. Então, agora eu vou abrir e adiantar o vídeo pra vocês, tá bom? Troquei de novo o ângulo da câmera para vocês verem ela com mais detalhes, tá? Gente, ela é maravilhosa. Olha esse vestido, olha o glitter, mano. O cabelo dela é um loiro bem mais claro, quase um platinado, né? Afinal, lembramos aqui que a nossa querida tem 60 anos, né? Mas ela tá conservada. Olha só, ela fica muito linda, gente, meu Deus. Olha só esse vestido, ele é tipo um cetim aqui por baixo é um tule. Aí tem esse cinto aqui, que ele é tipo um cetim preto também. As unhas da mão dela, deixa eu ver se eu consigo aproximar. As unhas dela são pintadas, tá? A maquiagem é até que simples, se você olhar bem de perto, tá? Ela tem esses brincos de argola. É a única joia que ela tem, ó, a mão aqui também, ó, pintada com selinho, né? Que ela é uma Barbie inspirada, né, nas garotas dos anos 50. Aqui, o sapato dela é tipo uma sandália mesmo, preta, ó. E as unhas do pé também vieram pintadas. É assim, gente, maravilhosa. Essa Barbie aqui com certeza vai ser uma das minhas favoritas. Eu vou dar uma voltinha com ela aqui pra vocês poderem ver com mais riqueza de detalhes, tá? O cabelo dela veio num rabo de cavalo comum, assim, né? Com um pequeno detalhe aqui,
né? E, tipo, aqui o nó do cabelo dela é com o próprio cabelo, né? Gente, maravilhosa essa boneca, gente. Vou dar um close pra vocês aqui, ó. Do estilo dessa princesa, gente. Meu Deus, fiquei muito apaixonada quando ela chegou, né? Antes mesmo de comprar, eu já queria muito essa boneca. Mostrei pra vocês no vídeo rapidinho, ó. Esse aqui é o certificado de que ela é uma Barbie original da Mattel, né? É o certificado de autenticidade, né? Naquele papel molinho mesmo, não é naquele papel mais durinho, que nem a de algumas Barbies, né? Como as minhas do Crepúsculo. Mas, gente, linda demais, né? Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Espero que vocês tenham gostado também desse formato aqui. Deu um maior trabalho de fazer, porque eu não tenho um tripé que dá pra mexer muito, né? Mas eu espero que vocês tenham gostado desse tipo de vídeo, tá? Deixem nos comentários se vocês gostaram do estilo do vídeo de unboxing assim, tá? Dê bastante gostei, bastante like, porque não é sempre que a gente traz uma boneca assim tão glamurosa pra aqui, para o canal, tá? Um beijão e até a próxima. Tchau! Fiquem com essa linda imagem dessa maravilhosa deusa que é essa boneca, gente.